México queda fuera de la Copa del Mundo, pero la mirada de Europa se mantiene sobre el talento azteca. Diferentes clubes do Viejo Continente buscam reforços durante o verano para reforçar suas plantilhas em busca de completar seus objetivos e entre seus desejos, se encontram algumas de las jovens figuras do balompié mexicano, te poderia interessar. DT de Santos habló del interés sobre C. Sánchez YL. Zelarayan Jesus Galardo é o lateral esquerdo de la Selección Nacional, foi uno de los mejores jugadores del Tri ao Mundial Y foi indiscutível e ao quadro de Juan Carlos Osorio durante los 4 partidos. Su rendimento no quedó desapercebido é o Viejo Continente, donde de acordo com informação de ESPN, um equipo de la Bundesliga se encuentra interessado em seus serviços. Apesar de firmar com o Monterrey há pouco, o clube regio aceitaria deixá-lo ir se legal na oferta atrativa. Edson Álvares de igual maneira, ESPN assegurou que é o trabalho del canterano de Las Águilas gusta ao futebol holandês. Álvares recebeu minutos importantes em suelo russo e um clube de la Eredivisie se encontra desejoso de contar com el em um futuro cercano. César Montes em informação entregada por Record. Montes ralamado la atenção por suas características físicas suas qualidades defensivas TNA dos equipos europeus buscando-lo. Um dielo seria holandês, mientras é outro do futebol belga, sin embargo, sua salida seria mais complicada, já que é considerado como jogador clave em las ambições de Rayandos. Mas notícias em MSN, mexicanos que creram em ao quinto partido se quedaram esperando. Vídeo de medio tempo ras clique para ver é o vídeo completo vou ver a reproduzir vídeo SIGOINT eleito reconoce que Atlas a 1 no ra libra do el descenso los rojinegros se encuentran 13 pontos arriba de Veracruz, último lugar em la tabla de coeficientes. Medio tempo jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017 jogadores que se retiraram de La Liga MX este 2017 medio tempo de Tultitlán a Andorra, la historia de Alan Peniche su sueño de jugar em Europa legó de sorpresa. Medio tempo cancelar 0 hora em ponto 1 hora e 42 minutos configuração desativado HDHQS de lo mexicanos que creram em o quinto partido se quedaram esperando mexicanos que creram em o quinto partido se quedaram esperando medio tempo ver mais vídeos compartir TWITTER compartir correu carmirar proximamente leito reconoce que Atlas a 1 no ra libra do el descenso medio tempo 0 hora e 54 minutos jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017 medio tempo 1 hora e 13 minutos de Tultitlán a Andorra, la historia de Alan Peniche medio tempo 4 horas e 30 minutos Murder Clau, luchador graças ao basquetebol medio tempo 3 horas e 47 minutos Adriana Jiménez regressa à la piscina El Universal 2 horas e 30 minutos Promesas del Futebol em 2007 Kefu Edielo Zoom.tv 0 hora e 53 minutos vamos por título internacional Torres Nilo medio tempo 1 hora e 38 minutos Arribas nego a ser conflictivo pero no se deja pisar medio tempo 1 hora e 25 minutos refuerzos del Atlas buscam brilhar em Liga MX medio tempo 1 hora e 47 minutos Henry Martin compara ao América com seleção medio tempo 0 hora e 37 minutos Darwin calma e espontâneo regala su player a Y no ovacionam medio tempo 1 hora
hora e 20 minutos sem Tuca, El Campeão regressou a los entrenamientos medio tiempo 0 hora e 54 minutos 6 futebolistas que truncaram sua carreira por las drogas o Homem.TV 0 hora e 53 minutos la mexicana que le dio una medalha a Canadá medio tiempo 2 horas e 47 minutos me dijeron que la luta extrema que era una tonteria pagando medio tiempo 3 horas e 57 minutos Harry Kane supera a Messi como máximo goleador de Europa expansão 1 hora e 3 minutos SIGOINTE.